A palace is a palace in Baoba. It's been for in Africa. Action. Primi, cera. Eso. Para a vos. Oh, delicious. Oso. Ok, Genaro. Oba. Boa, Islan. Chili. Ele é Luchi. Alô, palavra sim. Quando você gravando. Action. Que mais? Hey, what the point? No premiere. Corta tour. Oh, okay. Sim. Me lo baixo, super. Me lo repito, ¿qué era?